questão das empresas em TAPS, a gente tem que proporcionar, fisgar as empresas. Por exemplo, a questão que aconteceu no passado quando criamos o Distrito Industrial, onde lá criamos lotes e distribuímos para as empresas que quisessem vir instalar. É uma alternativa hoje, criar o segundo Distrito Industrial. Vejo a viabilidade de um Distrito Industrial hoje às margens da BR-116. Porque onde é o fluxo, Porto de Rio Grande, onde passa a maior concentração. Então eu acho que a viabilidade hoje de se fazer um Distrito Industrial é uma proposta minha e da Fernanda, do nosso governo, do nosso projeto, PP e do PSDB, na segunda fase do Distrito Industrial. Proporcionando incentivos, incentivando essas empresas. Temos o Proder em TAPS, onde a nós, na Câmara de Vereadores, no ano passado, autorizamos o município a incentivo com pagamento de aluguel para a empresa se instalar aqui. Só que não adianta a gente trazer empresa para TAPS, empresas falidas, empresas que já estão na última, já vêm quebradas de outro município, e trazer aqui para se instalar e ainda nos prejudicar o nosso povo ainda, sem as devidas contribuições fiscais, como Fundo de Garantia, INSS, como já se passou em uma outra empresa que instalou aqui, que inclusive até as carteiras de motorista dos funcionários, as carteiras de trabalho dos funcionários levaram embora. Falei carteira de motorista porque eu sou muito acusado como o homem das carteiras aí. Então eu quero te dizer que temos que trazer empresas sólidas, empresas constituídas que tenham base, que são fortes e que possam nos ajudar. Eu acho que o caminho hoje para fisgar a catástrofe das indústrias seria criar um segundo Distrito Industrial. A nossa região aqui é muito propícia para se trazer indústria na base de indústria de arroz, indústria de soja, uma indústria alimentícia. A indústria calçadista poderá se instalar, mas a gente tem que proporcionar para trazer as indústrias também, qualificar a mão de obra, dar cursos SENAI, SENAC e outros cursos profissionalizantes, mão de obra profissional, para poder trazer a indústria para cá. Porque não adianta se trazer indústria e não ter mão de obra qualificada para o nosso povo trabalhar. Se trazer uma indústria num setor hoje de maquinários e não temos mão de obra. Uma indústria de setor de equipamentos eletrônicos e eletrodomésticos e não temos mão de obra para oferecer para essa indústria. Então eu acho que o começo é qualificar o nosso povo, incentivando o nosso povo, dando incentivos a ele para adquirir mão de obra, incentivando na parte de projetos, trazendo, oferecendo ao nosso povo, ao nosso que está tão necessitado, programas que vão beneficiá-los na parte de emprego, trazendo propostas boas para ele. Então eu acho que o caminho é trazer indústrias. No nosso governo, um governo popular que irá conversar com todos, ele também tem o planejamento de conversar primeiramente com os nossos comerciantes e empresários de TAPS. Tem que parar de focar muito nessa busca mirabolante de empresas que vêm aqui, exploram o nosso servidor e muitas vezes vão embora. Qual o incentivo que tem o comerciante de TAPS? Qual o incentivo que tem o empresário de TAPS? Com que empresa que chega aqui de fora consegue um incentivo? Tem um aluguel, um pagamento de água, um pagamento de luz. E os nossos empresários? Nós precisamos fortalecer, dialogar com os nossos empresários e nossos comerciantes. Eles são daqui, eles manterão vivas suas empresas e fortes. Nós precisamos incentivá-los. Eles terão a chance de assim ampliar os empregos e nós saberemos que eles se manterão aqui em TAPS. Eles são de TAPS. Precisa-se abrir esse canal que nunca foi aberto em TAPS. Os nossos empresários e comerciantes, poucos são ouvidos, muito pouco, e às vezes eles pedem poucas coisas, como eu, vereadora, fiz alguns pedidos através da Câmara de Vereadores, pedidos de nossos comerciantes, e não fui atendida, e nem sequer foram ouvidos. Então, eu acredito que se fortalecermos o diálogo entre os nossos empresários e os nossos comerciantes, ampliaremos, sim, os empregos. Nós iremos fortalecer estas empresas. Não digo que não iremos procurar empresas para trazer para cá,
Iremos sim, inclusive temos um sonho grande de fazer um segundo distrito industrial lá na BR, pois estamos a 100 quilômetros de Porto Alegre e quem sabe assim ampliaremos o nosso distrito trazendo novas empresas. Mas não podemos mentir, dizer que faremos coisas que não faremos. Tudo que consta em nosso plano, tudo é provável que podemos fazer e faremos juntamente. Essa questão do emprego, nós hoje temos ao nosso lado, isso que é importante um candidato, vou votar no candidato ligado ao governo federal, veja bem, o governo federal é do 15, PMDB, o governo estadual. Como prefeito eu tenho muito mais condições, se quiser recursos, se quiser as portas do governo abertas, é o Celeste, é o candidato que tem o governo do estado e o governo federal. Nós vamos gerar emprego com o nosso projeto, o que é? O Polo Frute Hortigranjeiro, isso é simples. Nunca, não fizeram nada por isso. Esse polo, para vender para a Ceasa, vai gerar, com 300 estufas, mais ou menos 1.000 empregos diretos em TAPES. TAPES vai sair da monocultura, nós vamos incentivar a cultura do arroz. Nós vamos arrumar a estrada, mas nós vamos fazer em TAPES, vai ser diversificado o arroz e as hortaliças, o polo frute hortigranjeiro. Nós vamos buscar pequenas e médias empresas, já temos empresas em vistas para gerar empregos. 30 empresas de 30 empregos dá 900. O nosso compromisso é em trazer essas empresas. E em TAPES, o único prefeito que trouxe fábricas foi do PMDB, foi o Vilsinho, que trouxe a fábrica de sapato. Nunca mais trouxeram nada. Nunca mais fizeram. Agora eu vi candidato aí, 27 anos como vereador, vice-prefeito. Vai trazer empresa? Você acredita que vai trazer? Atual prefeito, ficou 4 anos agora, o grupo, 12 anos. Era porto, é indústria, é catavento, o que trouxeram nada. E ainda conseguiu fechar a fábrica está fechada. A fábrica de calçados. Não é possível. Nós vamos fazer um mutirão pelos empregos em TAPES. Mas nós temos moral. Nós temos moral para falar com o povo, porque nós temos lá em Brasília as portas abertas. Todos os outros candidatos que nos combatem, sabe, o suplente de senador, qual o filho de TAPES? Eu tenho a honra de ser o filho de TAPES, mais ilustre a nível nacional, primeiro suplente de senador 8 anos, sou advogado da União, eu me sinto preparado para mudar os destinos dessa cidade e levar TAPES para cima, para trazer os empregos necessários a desenvolver TAPES. E nós vamos fazer esse mutirão no ano que vem, para TAPES ir para cima. Essa é uma boa pergunta. Na verdade, nós já geramos emprego e renda em TAPES. Eu criei a Sala do Empreendedor, onde já existia um assessoramento, mas a pessoa que assessora trabalhava ligado a outra secretaria. Eu isolei ele numa sala com secretária, onde ele faz um atendimento, eu diria, personalizado para as pessoas que têm MEIs. São pessoas que cortam grama, são pessoas que têm, são pedreiros, carpinteiros, eletricistas, salgadinho. Essas pessoas, que são 816 hoje no município, geram, nesses 3 anos e meio, geraram 11 milhões e poucos de financiamento, e são aqueles que tiram o financiamento e vão lá e pagam o financiamento, são os mais fiéis aos bancos que fornecem isso. Eles geram por ano 1/3 do nosso orçamento, da nossa corrente, da receita corrente líquida, cerca de faturamento de 12 a 13 milhões. Então nós temos uma grande indústria diversificada e que as pessoas não se dão conta que ele sai da informalidade e que ele está contribuindo e que ele está formal e que ele faz essa grande rede crescer. Sobre tu dizer que vai trazer emprego e renda, nós dependemos da economia do Brasil. E o que, que nós estamos vendo em TAPES? Aumentando matrículas no colégio, aumentando demanda da assistência social e aumentando demanda de saúde. O que, que quer dizer? Quem estava no nosso de TAPES empregado nos grandes centros voltou. Então é eu que estou caminhando agora rua por rua,
E sei, de casa em casa, sei que as pessoas voltaram. Voltaram em muitas pessoas. Para te ter uma ideia, nesse novo cadastramento aí, eleitoral, aumentou 594 votos de 13 mil. Então, 13.500 e poucos. Quer dizer, são quase 600 votantes. Não quer dizer que sejam... na casa, às vezes, tem um e são três pessoas. Na casa tem um e são mais pessoas. Então, quer dizer que voltou muito mais do que 600 pessoas para Tapos. Voltaram porque deixaram aqui a sua casa, estavam pagando aluguel lá e voltaram para a nossa casa, uns com seguro-desemprego e outros sem seguro-desemprego. A gente vê muito, sabe? E é certo, nós temos uma lei que se chama PRODER, que é uma lei de incentivo à indústria ou empresa que está lá aqui, que gera emprego, a exemplo da fábrica. Nós tínhamos aqui, nós pagávamos 14 mil de incentivo para essa fábrica, para gerar 155 empregos, que girava aqui o farmácia, mercado e tal. No momento que eles perderam a vontade de ficar em Tapos, muito por causa do desequilíbrio do dólar, pelo mofo no calçado, pelo atestado médico que estragava a linha de produção, acabaram abandonando Tapos e nós ficamos sem essa importante indústria, onde esses 155 salários giravam aqui na farmácia, no mercado, no açougue, enfim, na loja, e que estamos sem. Estamos sempre buscando, sempre procurando, mas nunca com certeza de ter novamente indústrias ou empresas em Tapos.